Dele. Boa subida, Giovanni Augusto. Vem Curitiba, trabalhou, trouxe pro meio, trabalhou no pé direito, bom toque na entrada da área, chute pro gol! Gol do Curitiba! Matheus Galdesani batendo firme no pé direito! Nenhuma chance pro Jean no primeiro. Tirar também, né, o Morato, os dois amarelados, inclusive, os dois sem produzir. Evangelista na jogada individual, fica preso na marcação, a sobra do Galdesani. Boa bola. Frente, volta o Gabriel, Buba, o passe errado, Galdesani segurou, você já está ouvindo a galera fazendo o seu barulho. Ela chega no Natanael, Chico, recebe na esquerda, Galdesani chega na marcação, vai, toca na bola e vai. Cobrança foi rasteira, o toque para trás, Claudinho dominou, dividiu com ele Maílton, sobra do Galdesani, contra-ataque do Coritiba, tem espaço o Rafinha.
Jefferson. De novo o Matheus. Trabalhando no meio com o Galdesani. Balança o corpo. Matheus, bonita jogada ali. Bate rasteiro. Natanael, Chico, combinou com o Natanael. Corte de Matheus, Galdesani, autor do gol. Quando dava sequência na jogada. Tem escanteio, tem levantamento, toque de cabeça. Sobra do Aderlan, no meio de dois, evitou a saída do Galdesani. Aderlan aperta, Galdesani protege, falta. Sobra do Galdesani, lançamento para o Rafinha, boa bola do Galdesani, Rafinha...